Qual é o número representado por estes blocos? Então, nós temos aqui vários blocos de cubinhos mais pequenos. Aqui temos blocos que têm muitos cubinhos e aqui temos blocos que têm menos cubinhos. Então, vamos começar a contar aqui por esta coluna, que é talvez a mais fácil, que são simplesmente estes cubinhos aqui empilhados numa coluna. Vamos ver quantos é que estão aqui. Estão aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cubinhos. Então, temos aqui 9 cubinhos. Esta coluna Aqui representa, no fundo, as unidades. Esta coluna aqui representa as unidades. Unidades. Temos 9 unidades. Então agora vamos ver quantos cubinhos é que temos aqui nestas outras colunas. Reparem, se aqui tínhamos 9 cubinhos, então aqui, reparem, a altura aqui vai ser os 9 cubinhos mais um cubinho. Cada uma destas colunas aqui, cada um destes blocos, tem 10 cubinhos. Por isso nós dizemos que representam as dezenas. Vou colocar aqui dezenas. Dezenas. Então, aqui nós temos quantas dezenas? Temos uma, duas, três, quatro, cinco dezenas. Ou seja, temos 50 cubinhos aqui. Vamos colocar aqui 50. 50 mais os nove que estão aqui nesta coluna, que estão aqui neste bloco. Então, aqui temos estas placas aqui. E estas placas aqui são formadas por colunas bem semelhantes a estas. Quantas colunas é que temos em cada placa? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos 10 colunas. Como cada coluna tem 10 cubinhos, quer dizer que aqui temos 100 cubinhos. 10 vezes 10. Cada uma destas placas tem 100 cubinhos. É por isso que nós chamamos aqui estas placas as placas das centenas centenas porque cada uma tem uma centena, tem 100 cubinhos. Então, e quantas placas é que temos? Temos duas, uma, duas. Portanto, temos duas placas, duas centenas, ou seja, temos 200 cubinhos aqui. Vamos colocar aqui 200 cubinhos que vamos somar com os 50 destas cinco colunas destes cinco blocos e com os nove cubinhos que estavam aqui empilhados. Muito bem. Então agora vamos observar o que é que acontece aqui com estes cubos grandes. Reparem, estes cubos aqui grandes no fundo são formados por várias destas placas, várias destas placas que estão, digamos, lado a lado e cada uma destas placas é uma centena. Então vamos contar quantas centenas é que tem aqui este cubo. Reparem, nós temos aqui esta placa à frente e logo por trás temos outra placa. Portanto, na primeira placa temos uma centena de cubinhos, depois na segunda temos duas centenas. 3 centenas, 4 centenas, 5 centenas, 6 centenas, 7, 8, 9, 10 centenas. E 10 centenas é o mesmo que mil. Então, nós dizemos que estes cubos aqui representam os milhares. Vamos colocar aqui, milhares. Estes cubos aqui representam os milhares. Cada um destes cubos tem um milhar de cubinhos mais pequenos. E quantos é que eles são? São dois. Portanto, nós temos dois milhares, ou seja, dois mil cubinhos aqui. Vamos colocar aqui dois mil, que vamos somar com estes 200, com estes 50 e com estes 9. Ou seja, no total, nós vamos dizer que isto é igual a dois mil, duzentos e cinquenta. E 9. No fundo, este 9 aqui é o 9 das unidades, este 5 aqui é o 5 das 5 dezenas, que é colocado aqui na casa das dezenas, este 2 é o 2 das centenas, que é colocado aqui na casa das centenas, e finalmente este 2 dá-nos os 2 milhares. Temos 2.259 cubinhos aqui representados por estes blocos de cubinhos. Muito bem, vamos fazer mais um. Então, aqui neste caso, nós também temos aqui uma pilha que ainda não chegou às 10, portanto, aqui estão representadas as unidades. Estas aqui são as unidades. Depois temos aqui três colunas, e estas aqui já sabemos que representam as dezenas. Representam as dezenas porque cada uma destas colunas tem 10 cubinhos. Depois, reparem, aqui não temos aquelas placas, aquelas placas que tinham 100 cubinhos cada, e portanto aqui não temos centenas. Não faz mal. Nós avançamos e agora temos aqui estes cubos grandes que já sabemos que representam os milhares. Milhares. Muito bem. Então agora vamos ver qual é que é o número que é representado aqui por estes blocos. Então, aqui nesta coluna temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 cubinhos, ou seja, 8 unidades. Nós colocamos aqui 8 unidades. Depois temos 1, 2, 3, 3 blocos que representam dezenas, ou seja, cada um destes blocos tem 10 unidades. Nós temos 3 blocos destes, portanto temos 30. Aqui representados 30 cubinhos aqui nestas 3 colunas. E finalmente, temos aqui estes cubos grandes e já sabemos que cada cubo destes tem 1 um milhar de cubinhos. Portanto, temos 1, 2, 3. 3 milhares. Vamos colocar aqui 3 milhares. 3 mil, que somamos com os 30 e com os 8. Então agora, quando nós somarmos, vamos ficar com 3 mil... 3000, atenção, agora não temos centenas, portanto nós vamos colocar aqui um zero na casa das centenas. Depois vamos ficar com 38 unidades, ainda. Então temos 3.038 cubinhos representados aqui neste diagrama, neste nesta imagem. 3.038 é o valor que nós temos. Muito bem, vamos fazer mais um. Então, neste exemplo aqui, encorajo-vos a pararem o vídeo e a tentarem fazer sozinhos. E depois vamos tentar fazer juntos. Muito bem. Então, temos aqui esta coluna, que já sabemos que representa as unidades. Eu vou colocar aqui, unidades. Depois temos aqui estas duas colunas, estes dois blocos, que representam as dezenas. Dezenas. Depois temos aqui estes, que representam as centenas. Centenas. Depois temos este que representa os milhares. Milhares. Muito bem, então agora vamos contar. Temos aqui 1, 2, 3, 4. 4 cubinhos, portanto temos 4 unidades. 4 unidades. Depois temos duas colunas destas, dois destes blocos, que representam dezenas. Portanto temos duas dezenas, ou seja, 20. Vamos somar 20. Depois temos aqui várias centenas. Vamos ver quantas são. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete centenas. Ou seja, 700. Vamos somar com 700. Finalmente, temos um milhar. Vamos somar com mil. Vamos somar mil. Muito bem. E agora temos mil mais setecentos, mais vinte, mais quatro. Que vai ser mil, setecentos e vinte e quatro. 1724 é o número de cubinhos representado aqui nesta imagem.